Clashers, beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, hoje acordamos aí com novidades. Na verdade, as novidades apareceram na madrugada. Isso mesmo, estava lá curtindo meu carnaval de buenas e pessoal mandando mensagens pra mim no Twitter e no Facebook, em várias redes sociais, mostrando uma imagem que apareceu. Aí, quando eu acordei, porque eu falei, agora eu vou curtir meu carnaval. Na hora que eu acordei, eu fui buscar as informações e fui ver o que aconteceu, cara. E a loucura já tinha sido grande, galera. Estamos aqui no site do meu parceiro Lucas, do blog ClashRoyaleDicas.com, o blog onde você encontra tudo. Então é só passar lá que tem tudo lá, cara. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó, rapidinho, pra entender o que aconteceu. Bom, basicamente vazou tudo sobre uma nova carta do Clash Royale. Aquela carta que eu trouxe ontem, Arqueiro Mágico, Arqueiro Sublime. Qual será o nome dele? Será que é Arqueiro Mágico mesmo? Não sabemos ainda, não temos a confirmação ainda, galera, mas é o que dizem. Bom, vamos lá, vamos então saber aí a nova carta. Tem também vazamento do balanceamento, das cartas de balanceamento. O que vai subir, o que vai descer, o que que vai ser do nosso Clash Royale. Vamos lá, e a data, né, a data é claro pra vocês. E a raridade da nova carta, galera, muita coisa. Tudo aqui no canal Bruno Clash, mano. Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui, ó. Vazou nova carta lendária e balanceamento de fevereiro de 2018. E aí começamos a ter algum spoiler. Bom dia, Royale. Surgiu nessa madrugada vazamento que revela a raridade da nova carta, que foi mostrado ontem, que era o Arqueiro Mágico. E ela é lendária, galera, lendária. Vocês estão vendo aqui do lado, eu só não sei o lado direitinho, mas tá aqui do ladinho. A nova carta lendária do Clash Royale, galera, está aqui. Arqueiro Mágico, será que esse é o nome? Será que essa imagem é real? Cara, os detalhes são muito perfeitos. Eu acredito que é realmente real, é certeza absoluta. Porque eu vou explicar pra você logo mais, cara, calma. Bom, vamos lá. Aí tem uma imagem aqui, eu já vou falar sobre essa imagem. E vamos lá, falando primeiro sobre a nova carta lendária, que seria essa aqui, ó. Essa aqui, como eu disse aí, como eu mostrei aí do lado, o Arqueiro Mágico. Lembra que ele tinha uma barbinha naquela imagem que apareceu ontem? Eu vou tentar colocar aqui pra vocês a imagem que vazou ontem, o próprio Clash Royale colocou ontem, mostrando a parte de baixo menos a cabeça. E agora completando, aparecendo a carta que mostra só a cabeça, cara, não tem o que falar, né, galera? É provavelmente a nova carta lendária do Clash Royale. Mais uma lendária aí pra gente desbloquear. Vamos lá, vamos em frente. E agora a gente já sabe que ela é lendária e que esta é a arte da carta, cara. Ela custa 4, pelo que a gente viu, 4 de Elixir. Galera, tem até aqui, acho que é a imagem, ó, 4 de Elixir, e é uma carta lendária. Bom, vamos falar agora do vazamento, do balanceamento. Balanceamento, falando sobre balanceamento, vazou tudo, mano. O que aconteceu? A galera muito ligeira pegou o link de uma última... uma última imagem de balanceamento que a Supercell fez, no último balanceamento, e só trocou as datas, tá até aqui, ó. Aqui onde você vê aqui, ó, eu vou até tentar sublinhar aqui, ó. Balance 2/12, quer dizer, balanceamento do dia 12/2. Ou seja, temos aí duas coisas muito interessantes. Essa imagem foi tirada do site, ó, o link é do site do Clash Royale. Se você jogar lá, ele já está disponível. Então o que aconteceu provavelmente é que alguém colocou lá no site, não deixou oculto, ou colocou antes da hora. E aí o pessoal só trocou a data e quando foi ver, veio a imagem. Na hora que veio a imagem, trouxe até a nova carta que ainda não tinha sido lançada, galera. Que loucura. Então, isso, se você entrar nesse link, tá rolando. O link é válido e é do site Clash Royale, galera. Então, temos aí duas coisas. A data do balanceamento, dia 12/2, segunda-feira. Anúncio hoje, um pouco mais tarde, 4 horas, 5 horas, que acho que é a hora mais ou menos que dá 24 horas depois da mensagem que eles colocaram ontem. Essa é a ideia. E aí, junto com essa nova carta, veio algumas outras cartas. Mega Cavaleiro, Barril de Esqueletos, veio o Cavaleiro, veio a Bandida, o Dragão Infernal, o Príncipe das Trevas e também a Valquíria. Aí, eles estão falando aqui sobre essas cartas e uma coisa muito interessante é que já tá rolando aí, galera, que... é a seguinte forma: as cartas que estão lá em cima, as três cartas que estão lá em cima, junto com a nova carta, o Mega Cavaleiro, o Barril de Esqueletos e o Cavaleiro, vão ser nerfados, segundo essa especulação. É uma especulação que surgiu depois dessa imagem ter vazado. Também o Dragão Infernal seria nerfado. Então, Mega Cavaleiro provavelmente seria nerfado no pulo dele, diminuiria. O Barril de Esqueletos está muito forte e tem muita gente utilizando ele para poder
ganhar facilmente, cara. O negócio tá louco. E o cavaleiro que eu acho que esse daí, mano, esse daí virou piada. Porque ele é tipo Highlander, não morre nunca. Nem pra foguetão, o negócio é louco. E o dragão infernal que, cara, dá até dó, né? Porque o dragão infernal era tão mal utilizado. Aí quando começou a ser utilizado, agora tá muito forte e a galera vai nerfar. Bom, as outras cartas, Bandida, Príncipe das Trevas e Valquíria seriam alvos aí de um buff, ou seriam melhoradas. Então a Bandida seria melhorada, cara. A Bandida eu já acho roubada. Imagina a melhorada, cara. O que vai melhorar nessa Bandida? O poder dela, a batida dela, a velocidade dela já é gigantesca. A Valquíria, meu Deus! A Valquíria tomou um buff há uns tempos atrás aí também. O Príncipe das Trevas, cara, cê é louco, irmão. Segura o Príncipe das Trevas, mano. Muito doideiro isso daqui, cara. Mas é isso que tá rolando. A data do próximo balanceamento, ele menciona aqui também. Ele fala aí sobre a data. A data vai ser segunda-feira, cara. A gente já viu ali. Vai ser segunda-feira o balanceamento. Numa pequena atualização rápida ali. Uma manutenção. Pausa pra manutenção, eles atualizam e colocam um balanceamento. Agora, a dúvida é se a nova carta vem junto com o balanceamento ou vai vir na próxima atualização. Porque pra ela aparecer aqui, cara, qual o sentido? Será que tem mais cartas além dessas? Também serão nerfadas ou bufadas? E não apareceram aqui porque não coube? Já aconteceu isso. Às vezes aparece 10 cartas pra serem modificadas e aqui só tem 8 slots, né? Então não dá. Então, a gente vai ter que aguardar, cara. Vai ter que aguardar, o negócio vai ser louco. Hoje à tarde eles vão divulgar e a gente vai ficar sabendo tudo sobre o balanceamento. E será que eles vão divulgar essa imagem, exatamente essa imagem? Porque ela é real. Se você pegar esse link e jogar no site, ela é real, galera. Bom, é isso, galera. Tô de olho aqui. Se aparecer alguma coisa, eu volto correndo pra poder trazer pra vocês. Fiquem de olho. Hoje eu vou desfilar na Gaviões da Fiel aqui em São Paulo. Vai passar ao vivo aí na Globo. Então me procura. Eu tô na ala 6. Ala 6 é logo depois da bateria. Na hora que a bateria faz o recuo, a minha ala é a que tá parada esperando pra bateria entrar. Então fica de olho, eu vou tá lá, cara. Muito top, o negócio vai ser louco, mano. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, já deixa o seu like aqui. Estoura o botão do like. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E não perca nenhuma novidade de Clash Royale. Tamo junto, é nóis, um abraço. Fui!